sobre emagrecimento. Quantas vezes você tentou fazer uma dieta e não deu certo? Às vezes até ficou magro por um tempo, mas engordou de novo. Será? Será que existe saída para isso tudo? Será que a tecnologia evoluiu para nos ajudar, né? Tem tratamento que realmente consegue emagrecer as pessoas e deixá-las saudáveis e felizes? Para falar sobre esse assunto, a gente conversa nesse momento com o Dr. Lucas Augusto, ele que é médico nutrólogo e está aqui em Goiânia. Tudo bem, doutor? Tudo jóia. O doutor, gente, Lucas, ele faz tanto sucesso que ele tem atendimento em Goiânia, Rio de Janeiro e São Paulo, é isso, doutor? Exatamente, fica nessa correria, nessa ponte aérea. Que delícia! Bom, vamos falar sobre emagrecimento. Primeiro eu quero saber, o senhor é da linha daquele que já começa botando aquelas dietas mirabolosas, arranca tudo, eu não posso ver nem um pãozinho na minha frente, ou aos poucos o senhor vai trabalhando? Como é que funciona? Só se for o paciente nunca mais voltar, né? Porque isso é completamente insustentável. Igual eu estava conversando com você, não existe nenhum paciente que você conhece que ficou um ano de dieta. Apenas atividade física e alimentação não são suficientes para tratar a doença obesidade. A obesidade, ela é uma doença, deve ser encarada como tal e deve ser tratada como tal. Então, primeiro, nós estabilizamos os pacientes, identificamos quais são os fatores que influenciam na obesidade dele, porque cada paciente tem um fator que vai influenciar na obesidade. Ninguém é igual a ninguém. Cada um tem o seu gatilho ali. E aí, à medida que nós vamos evoluindo no tratamento, nós vamos identificando a parte alimentar, fazendo os pequenos ajustes para tornar aquilo sustentável. Por quê? Mais importante do que emagrecer é permanecer no emagrecimento. Doutor, quais são as novidades que a medicina tem como ferramenta para ajudar esses pacientes a emagrecer? Hoje a medicina tem evoluído muito a partir do momento que ela passou a considerar a obesidade como doença. Isso foi muito bom porque a partir do momento que ela não era encarada como uma doença, o crivo para provar medicamentos para a obesidade era muito alto. Um exemplo, se tivesse uma medicação que te desse muita coceira, que caísse o cabelo, que deixasse a pessoa assim depressiva, mas curasse um câncer terminal, com certeza essa medicação seria aprovada. Agora, se tivesse uma medicação que caísse o cabelo, pronto, já não é motivo para não aprovar essa medicação para obesidade. Nossa, deu traço de depressão. Não vamos aprovar essa medicação. Então todas as medicações que nós temos hoje são muito bem testadas, com crivo para aprovação altíssimo, o que nos traz, como médicos e a vocês, como pacientes, um nível de segurança e efetividade muito alto. Então, cada dia está se evoluindo mais as pesquisas. Hoje, no Brasil, todo mundo sabe das medicações injetáveis. No entanto, já fora do Brasil, já temos medicações que os meus pacientes, alguns eu já indico, irem aos Estados Unidos ou a Dubai para poder trazer essa medicação, que inclusive chega a bater a cirurgia bariátrica. E ela funciona mesmo, funciona, doutor? Funciona. Os estudos estavam mostrando que a pessoa perdia 22% mais ou menos do peso dela e após esse período, não tem nem um mês, já saiu um estudo mostrando perda de 26% Uau. Do peso do paciente. Uau. Com um diferencial. Quando o paciente faz uma bariátrica, 30% do peso que ele perde é músculo. É verdade. Por isso que ele fica com cara bariátrico, por isso o metabolismo dele vai lá para baixo e por isso ele fica mais difícil de sustentar o peso. Quantos pacientes você conhece que fizeram bariátrica e tiveram reganho de peso? É verdade. Agora, pega todos os fatores que influenciam na obesidade. Esse paciente tem um a mais. Um problema de absorção pelo resto da vida, porque cortou parte do intestino, cortou parte do estômago. E aí a gente tem que pensar na forma que esse emagrecimento vai ser dado. Hoje a medicina está muito avançada. Agora, os pacientes realmente estão prontos para receber esses tratamentos? Por que que eu estou falando isso? Porque nós viemos de uma cultura da automedicação. Se você vem a mim para ser emagrecida e o seu resultado é excelente, a sua amiga não quer pagar a consulta, tampouco investir nos medicamentos. Ela vai analisar, segundo vozes da cabeça dela, qual é o remédio que deve ter feito mais resultado e vai querer utilizar. Vai emagrecer? Vai. Mas, por exemplo, a semaglutida, que usa muito, estava em falta no mercado e tudo mais. 97% das pessoas que a utilizam, por conta própria, tem reganho de peso. E cada vez que você tem um reganho de peso, mais difícil de emagrecer. Aí junta fatores hormonais, se for mulher tem oscilações hormonais. Eu sempre falo que a idade, ela não limita, ela dificulta. Mas a partir do momento que você começa, primeiro, a se sabotar, e começa a tomar medicações por conta própria, cada vez mais fica mais difícil de emagrecer.
Porque a gordura, ela é resiliente. Então, ela vai cada vez criando mecanismos para poder não ser queimada. Doutor, então, assim, qual que é o segredo hoje para o paciente que busca emagrecer com saúde, né? A gente percebe muitas dietas mirabolantes, coisas radicais sendo ensinadas hoje aí na internet, né? Os coaches, né, espalhados por aí. O que que a gente tem que a gente pode realmente ajudar esses pacientes para que eles entendam, né, que a medicina hoje pode ajudá-lo no sentido de que ele não sofra da forma que ele está pensando que ele vai sofrer. Porque toda pessoa que procura um médico para emagrecer, ele pensa, agora eu vou sofrer muito, agora eu vou... É o que mais tem, né, aqui. Às vezes, assim, a mulher veio, emagreceu e traz o marido. Aí o marido senta aqui e fala, não vou parar de beber, não vou parar de comer, não vou fazer... Estou ouvindo porque ela me trouxe. Calma aí. Algum momento eu falei de parar de beber? Algum momento eu falei para você parar de comer? Fica tranquilo, a gente vai sistematizar dentro da sua realidade. E pouco a pouco você vai entendendo que isso é feito com grandes resultados sem você perder os prazeres da vida. Uma pergunta que eu recebo muito é, qual o melhor medicamento para o emagrecimento? O melhor medicamento, na verdade, é um acompanhamento com um profissional qualificado no qual vai identificar os seus fatores e assim tratá-los na origem. Não é simplesmente emagrecer, é entender por que o seu corpo não está emagrecendo. Uhum. Então, quando você entende isso, somente assim você consegue ter um resultado efetivo. Caso contrário, é nadar contra a correnteza. E a cada vez que você vai ficando mais velha e vai tendo essas frustrações, novos fatores vão aparecendo e dificultando ainda mais o emagrecimento. É verdade. Doutor, eu quero agradecer por você ter recebido a nossa equipe hoje, falando sobre esse tema. Depois a gente quer voltar mais, falar sobre só isso. Só chamar, que eu estou aqui à disposição, tá bom? Obrigada mais uma vez. Se o pessoal quiser te acompanhar, qual que é a sua rede social? DR, de doutor, Lucas Augusto. DR Lucas Augusto. Tá aí para você a dica. Olha, obesidade é uma doença e tem tratamento. E o programa Kézia Ramos tem a honra de estar no evento, gente, que está preparando um exército de mulheres próspera, com a vida saudável, com a mente saudável, com a alma lavada e cheia de expectativas boas. Nós estamos aqui no Femwork e a gente tem a honra de conversar com essas quatro mulheres poderosas que estão ajudando já milhares de mulheres aqui em Goiânia, espalhando essa corrente aí para o Brasil todo. Eu falo nesse momento com Isabela, que está aqui ao meu lado, a Lorena, a Juliana e a Maine. Mulheres lindas, empoderadas, que começam com um exército incrível. E eu quero saber da Lorena, né? Lorena, como que começou essa história de empoderar a mulher? Porque aqui não é só network, né? Aqui é uma conexão de alma, de espírito. Conta pra gente. A Femwork começou desde março, que a gente está fazendo encontros de network com mulheres empreendedoras. E a gente foi começando a fazer eventos muito legais de conexão de networking para você vender mais, aumentar a sua clientela. Mas a gente viu que a gente estava entregando mais e as mulheres estavam buscando mais. Então a gente incluiu, além do network, o autoconhecimento nas nossas reuniões e a nossa fé, né? Tudo quanto a gente faz, a gente coloca Deus em primeiro lugar. E o que vocês mais observaram de necessidade dessas mulheres? De conexão com elas mesmas, delas enxergar o que está acontecendo com elas, porque uma das nossas premissas, que a gente entendeu que o CPF delas pode falir um CNPJ, que se elas não olhassem para elas, se elas não enxergassem elas e os problemas, tanto pessoais como familiares, o negócio delas não prosperariam. Começamos por aí e realmente houveram mudanças, tem histórias de conexão, tem histórias de mulheres que prosperaram, abriram negócios, tantas outras coisas a partir do momento que elas olharam simplesmente para elas. Agora a gente tem a honra de conversar com mais uma afiliada aqui, né? A Mariana, que vai contar pra gente como é que tá sendo essa experiência, né? Há quanto tempo você já tá no grupo e o que que você tem achado dessa experiência? Eu estou no grupo desde o início e para mim foi a experiência mais transformadora que eu vivi. Porque eu entrei num momento extremamente desafiador, sem clareza daquilo que eu queria, daquilo que eu buscava. E foi no Femwork que eu encontrei tudo isso. Um direcionamento, um autoconhecimento, tudo que me trouxe para o que eu estou vivendo agora.
que é um momento de grandes realizações, de grandes, grandes momentos. E para você, qual é o maior diferencial da FemWork hoje para essas mulheres? O autoconhecimento junto com o acolhimento. Elas mesmo falam, né? Nós somos um exército de mulheres que levantam outras mulheres rumo à prosperidade. Então, é isso que realmente acontece aqui dentro. Estou na FemWork desde o segundo encontro, e aí desde o segundo encontro não parei mais de vir. É uma experiência muito transformadora, é esse senso mesmo de comunidade, de uma ajudar a outra, uma conhecer a outra, uma aprender com a outra. E eu venho crescendo muito nesses meses que eu estou aqui na FemWork. Eu estou na comunidade há uns 3 encontros, e hoje estou muito feliz de estar sendo pertencente dessa comunidade. Já estou cadastrada, estou muito feliz, porque aqui, além de conexões, é aconchego, é fortalecimento da fé e união de propósitos. E hoje está sendo lançado algo extraordinário, é isso, Maine? Isso, agora hoje nós estamos dando o lançamento da comunidade FemWork, em que todas as mulheres que participam, elas têm exclusividade na sua especialidade. E aqui não há concorrência, e sim é uma irmandade de mulheres que se unem com o propósito de todas crescerem em conjunto. Isabela, nesse jantar maravilhoso que está acontecendo aqui agora, gente, um espaço reservadíssimo na churrascaria Favo de Mel, o que que tem hoje aqui, que a mulherada já está todo mundo apaixonada, reunida? A gente já está vendo um ambiente maravilhoso, lançamentos exclusivos. Além de um ambiente maravilhoso, super acolhedor, uma decoração maravilhosa para recebê-las todas, nós fazemos questão em todos os nossos encontros doar e fazer o nosso melhor. Espumante à vontade, um coquetel muito bem servido, buffet à vontade e logo mais a apresentação oficial do FemWork, da empresa FemWork, muito bem fortalecida em CNPJ, fortalecidos para hoje ser esse CPF de sucesso. Eu estou desde o segundo encontro. Para mim, a FemWork assim, foi extraordinária. Eu vou dizer para vocês assim, que nem tanto pelo lado do network, mas pelo lado do acolhimento. Sabe, de você se sentir amada, do cuidado que essas meninas têm com a gente. Então, assim, para mim, é sobrenatural. É muito perfeito, é muito bom. Qual é o maior diferencial para você que a FemWork tem? É esse acolhimento. Assim, a FemWork, ela não trabalha a mulher de uma forma desse empoderamento que, vamos dizer assim, o mundo coloca. Mas ela coloca assim, elas nos colocam num patamar onde nós nos sentimos amada, onde nós nos conhecemos, onde a gente faz diferença simplesmente por ser mulher. Aí depois vem o lado do trabalho, né? Mas o principal motivo mesmo da FemWork é mostrar para nós, mulheres, o nosso valor como mulher. Não esse empoderamento que o mundo coloca, não, de forma alguma. Então, eu estou na FemWork desde o início do projeto, quando ele ainda estava num papel, e as meninas me chamaram para poder pegar algumas dicas, né? Porque é um projeto de mulheres empreendedoras, né? De mulheres que têm essa garra, e eu hoje, como empreendedora, posso dizer que, com certeza, as mulheres têm que estar unidas, a união das mulheres, a feminilidade, fortalece uma outra. Eu digo sempre para a minha equipe, na minha empresa, tem 90% são mulheres. E eu digo para elas assim, que nós jamais devemos criticar que a coroa da outra está torta. Nós devemos ir lá e consertar a coroa. Eu acho que é esse o propósito da FemWork, a gente estar nessa união de mulheres, uma ajudando a outra. Então, eu comecei a participar a partir do segundo encontro delas e sempre participei de todos os encontros e tem muito significado, porque assim, a energia que eu sinto
é algo que realmente me puxa, não sei te explicar. É fé, Deus, é o trabalho enriquecedor dessas meninas, o diferencial que elas têm feito na vida dessas mulheres, né? A conexão que elas têm criado entre essas mulheres e que realmente tem sido incrível. Quem está nos assistindo agora, meninas, e quiserem participar dessa comunidade, porque eu vou falar uma coisa para vocês, viu? Tá levantando um exército de mulher, você está em casa pensando o que, é que eu estou fazendo fora dessa comunidade, como é que funciona? É só entrar em contato com a gente, nos acessarmos pelas nossas redes sociais, femi.work1, entrar em contato que a gente vai ter o maior prazer estar recebendo vocês aqui conosco. Então vamos, né? Porque a festa continua, tá um sucesso. Encerra então, Lorena, dizendo para essas mulheres, convidando essas mulheres, né, para participar, né, dessa comunidade. Você quer fazer parte de um exército de mulheres prósperas? Vem com a gente. Isabela, antes de encerrar aqui, vamos deixar claro para essas mulheres o que é de fato prosperidade? Prosperidade na sua área profissional. Porque o dinheiro é sim uma ferramenta muito necessária, mas que ele tem que saber ser usado. E prosperidade na sua área pessoal, tanto na sua família, no seu casamento, nos seus relacionamentos. Isso faz toda a diferença na sua vida. Vamos prosperar em todas as áreas da sua vida. É aqui, é nesse ambiente, é na Femiwork que você vai conseguir isso. Então, para encerrar, vamos chamar as mulheres para cá? 3, 2, 1, então vem para Femiwork! Conhecer uma empresa que tem se destacado no ramo da beleza e da estética facial, que é Olhar Radiante. Para falar sobre essa empresa, nós conversamos com uma das proprietárias, que é a Carol, porque é uma empresa, gente, de irmãs. Duas irmãs que se uniram e transformaram o sonho em realidade, não é isso, Carol? Exatamente, é uma empresa familiar, um grande sonho agora que saiu do papel e tá aqui em Aparecida de Goiânia, especialmente para vocês. Conta bastante pra gente. Bastante amor e carinho. Conta pra gente como que surgiu a ideia do Olhar Radiante. O Olhar Radiante surgiu há 15 anos atrás. Nós já trabalhávamos na área de beleza, no salão de beleza da minha mãe, que também é cabeleireira. Então hoje está aqui com toda a estrutura charmosa, com bastante qualidade de atendimento para atender vocês. E você não poupou esforços, né, no quesito de estrutura. A gente percebe, as imagens estão mostrando para você de casa, que é uma estrutura bem charmosa para atender homens e mulheres, é isso? Exatamente. O nosso público-alvo é mulheres, homens também, e temos diversos serviços que podem atender vocês. O que as pessoas podem encontrar aqui? Nós temos design de sobrancelhas, micropigmentação de sobrancelhas e lábios, extensão de cílios, limpeza de pele e o queridinho agora no momento que é o Hydra Gloss. Que maravilha! E vários tratamentos faciais, né? Exatamente, também. A gente também pode fazer vários tratamentos focados para a sua pele. Peeling, químicos também, tudo de acordo com a ficha de anamnese e realmente verificando a saúde da sua pele. Nosso maior diferencial, né, é o nosso atendimento que nós fazemos para essas pacientes que têm dificuldade na cicatrização, na hora de fazer uma micropigmentação, em pacientes também que nós atendemos, pacientes oncológicos, né, pacientes com câncer, que tem uma fragilidade maior na pele. Então, o Olhar Radiante vem especializando nessa área. Sim, a gente sempre está em estudo, né? Tudo que tem de novo no mercado a gente vem aplicando no nosso dia a dia. E conforme vai passando o tempo, a gente vai estudando e atendendo melhor nossos clientes. Aqui no Olhar Radiante, nós temos uma grande preocupação, né, em analisar o rosto de cada cliente,
Aqui nós não só tiramos o pelinho da sobrancelha, e sim nós fazemos todo um estudo, né? Nós fazemos um mapeamento facial, então nós estudamos sobre simetria, então é medido cada pedacinho do formato da sobrancelha, tem que ficar interligado com os traços do rosto, então nós temos toda essa preocupação em fazer um design. Então, nossos clientes, quando é atendido, né, no nosso espaço, elas vão sair daqui com a sobrancelha mais harmônica, né? E para mim, né, e o olhar radiante, nossa equipe toda, é muito gratificante nós vemos o olhar das nossas clientes, né? Assim que faz que vê o resultado de um design de sobrancelhas. Para quem está nos assistindo agora e quiser conhecer o Olhar Radiante, conta pra gente onde fica, coloca as redes sociais, conta tudo. Vou falar para vocês. Estamos aqui na Vida Rio Verde, ao lado do Buriti Shopping. Tá? O nosso Instagram é @olharradianteoficial. Estamos no TikTok, no Facebook e também no Instagram. É só seguir a gente. E qual que é a missão do Olhar Radiante? A nossa missão é transformar vidas através do embelezamento dos seus olhares. Estou encantada com sua empresa. Eu quero parabenizar você, a Lute, né? Pelo trabalho lindo aqui. E você estava me dizendo que você faz questão de receber todos aqui, né? Todos com muito amor e carinho. Desde uma jovem, 16 anos, que a gente também tem esse público-alvo, que é o público teen, até uma pessoa idosa, terceira idade, que também tem idade para se belezar, também para ser feliz e resgatar a sua autoestima. E lembrando, né, que tem muitas novidades sempre aqui na clínica. Parabéns e foi um prazer conhecer essa clínica hoje. Obrigada, até mais, pessoal. A gente está com ela hoje, doutora Neuza Mezoné, que recebe a nossa equipe aqui no seu consultório. Obrigada, doutora, mais uma vez por nos receber. A honra é minha estar mais uma vez com vocês. E nós amamos, né? E vamos falar de um tema que a mulherada ama, gente, que é o chip da beleza. Você já ouviu falar? Mas para que serve? Quais são os seus benefícios? Doutora Neuza Mezoné explica aqui para a gente nesse momento. Doutora, muitas mulheres, né, viu aí celebridades falando do chip da beleza, né? Fala para a gente o que é o chip da beleza e para que ele serve? O chip da beleza, vulgarmente dito chip da beleza, eu não gosto desse termo chip, mas na verdade são implantes hormonais que são colocados por baixo da pele. Eles têm uma duração de mais ou menos 6 meses, então eles são introduzidos através de uma pequena incisão embaixo da gordura, principalmente do bumbum das mulheres. Então ele é um hormônio, tem várias funções, mas eu falo que para mim o implante hormonal tem que ser a cereja do bolo. Aí ele é muito bom, maravilhoso, mas tem que ser muito bem indicado, porque senão o tiro sai pela culatra, né? Então a gente tem que saber como e em quem vai usar. Então, a mulher, para ela merecer, eu falo que para colocar esse chip tem que merecer. Tá? Não é você chegar e dizer, não, eu quero colocar. Não, tem que saber se você tem indicação. Existem várias indicações. Vulgarizou como chip da beleza porque ele melhora muito a massa muscular. Mas para isso, a mulher também tem que fazer academia, porque não adianta ela colocar o implante e comer todas, né? Então ela tem que ter uma vida regrada, fazer atividade física. Daí surte o efeito desejado, que é de ganho de massa. Ele melhora muito a libido também, porque o implante geralmente é de testosterona, mas é uma testosterona bioidêntica, não é uma testosterona sintética que causa anabolismo. Então, na dose certa, para a pessoa certa, na indicação correta, é maravilhoso. Doutora, muitas mulheres, né, têm medo até de usar esse implante e falar assim, gente, e se eu ficar parecendo um homem? Tem muitos profissionais que não são da área, não são qualificados aí tentando colocar o chip e dando errado. Porque se essa conta não for feita certa, pode dar errado, doutora. Sim, para colocar o implante, precisa fazer dosagens hormonais, ver a parte clínica, porque a clínica é soberana, tem que ver se ela tem indicação ou não. Então a gente vai fazer uma história clínica, você vai pedir dosagens dos hormônios e através dessas informações da parte física, vai ver se ela faz atividade física também, daí você vai fazer um cálculo. Existe um algoritmo
patenteado, que a gente coloca nesse algoritmo as dosagens e a história da pessoa e vai sair a dosagem ideal para cada pessoa. Então, baseado nisso, então não é uma coisa feita aleatória, pelo menos a plataforma que eu sigo é essa. Então, eu vejo o implante como uma reposição hormonal do hormônio que for necessário para a mulher. Tem a reposição para menopausa, tem a reposição para trata endometriose, ela diminui o sangramento para essas mulheres. Por exemplo, mulheres que estão entrando na menopausa e que estão com aquele sangramento irregular. Então, ela evita de retirada de útero, porque muitas mulheres acabam retirando o útero por questões de sangramento excessivo. Então, com o implante hormonal, vai diminuir esse sangramento e vai evitar essa cirurgia. Casos de endometriose, mulheres que sentem muita dor, muita cólica, existe um implante maravilhoso que serve como tratamento. Então, o implante hormonal, ele é um tratamento para repor hormônios necessários. Então, tem que ser muito bem avaliado para colocar. Então, não é só na época da menopausa, né, que a gente utiliza esse implante. Em várias fases da vida, a gente percebeu que está precisando de uma reposição ali. Porque o que acontece, doutora, é que muitas mulheres, às vezes, estão muito cansadas e não sabem o que está acontecendo. Às vezes, o libido baixa, né? Tem muita insônia, enxaqueca. E, quando vai olhar, os hormônios estão todos alterados. Sim. Então, o implante é uma forma eficaz e prática de repor os hormônios e diminuir esses sintomas de ondas de calor, perda da libido. Ele é muito bom para a libido, porque ele aumenta os níveis de testosterona, que é o hormônio que está em falta na mulher, e pode ser, existe o hormônio de estradiol, de progesterona. Então, tem vários hormônios que podem ser introduzidos através do implante. Então, só depende da avaliação, através da clínica e dos exames laboratoriais. Doutora, quero agradecer a sua participação, te convidar para o próximo programa a gente falar mais sobre temas como esse. Mas para quem está nos assistindo, a senhora está sempre colocando informações no seu canal do YouTube, no seu Instagram, né? Deixa para a gente, por favor. Clínica Longevidade e Saúde. Clínica Longevidade e Saúde e doutora Neuza Mesonet. Está aí para vocês. Tanto no Instagram. Tanto no YouTube quanto no Instagram, está na tela para você. Doutora, obrigada mais uma vez. Como sempre, é muito bom aprender. Então, corre lá, vê as outras informações, acompanha a gente, manda sua pergunta. Quem sabe no próximo programa tem resposta sua aqui no programa Kézia Ramos.